só um diretor de fotografia tem que conhecer a enciclopédia de técnicas cinematográficas. Um fotógrafo de moda, ele se especializa. Um fotógrafo de esporte, ele se especializa. Um fotógrafo de caça submarina se especializa. Um diretor de fotografia, um dia ele vai fazer um filme Diamantes de Sangue na África, depois ele vai fazer Cisne Negro. Não é que todo mundo faz isso, mas eu vou usar de novo o exemplo do Eduardo Serra. É um diretor de fotografia português que fez A Menina de Branco de Brinco de Pérola, que fez Diamantes de Sangue na África, que fez um daqueles filmes de terror lá, como, enfim. O Eduardo Serra circulou por tudo. Todo diretor de fotografia, quando está trabalhando muito e é muito conhecido, fotografa qualquer filme, porque todo diretor e produtor que vê um filme de um diretor de fotografia que fez sucesso, chama ele para filmar. Por quê? Porque o cara tem na cabeça dele, não é que ele tem enciclopédia, mas ele tem as duas, três coisas que um fotógrafo tem que ter para resolver qualquer problema. Então vamos lá, passa para o próximo. O próximo PowerPoint aí. Aí, inspirado naquele diploma que eu consegui há 50 anos atrás, é inacreditável. Eu acabei a escola em 1973. Tudo bem, 71 já faria 50 anos, é isso, mas enfim. O mais difícil na escola não era saber isso tudo. O mais difícil na escola foi o que eu aprendi na escola e já tinha sacado isso nos Estados Unidos. Em qualquer curso de qualquer coisa, você tem que escrever sobre o assunto. Não adianta prestar exame. Não adianta ter nota boa em prova. Você tem que escolher um tema e escrever uma tese. E quando tese já é de doutorado. Não. Tese é de mestrado. Como é que eu estou olhando agora? Estou olhando um lugar esquisito, tá bom. Tese é de mestrado, doutorado é de enfim. A tese é de doutorado. Até numa escola secundária, nos Estados Unidos, você tem que escrever. Na verdade, chamava memoir. É uma memória, não é uma tese. Nos Estados Unidos, chamava não sei o quê, fim de estudo. Eu falo mal inglês até hoje. Na época, você imagina, eu falava tão mal que eu falava yes sempre, e quando via que estava indo mal, eu falava no. Escrevi sobre, sei lá, a Guerra Civil Americana, essas coisas que a gente se interessa, né? Na Bélgica, a primeira memória que eu escrevi era sobre norte-americana. Era uma coisa que eu não sabia o que era. A partir dali, depois que eu pesquisei e escrevi sobre norte-americana, eu virei um especialista sobre norte-americana. Se você não escrever sobre um assunto... Mas, enfim. Aí eu fiz essa lista que está aí no... Quem lê tanta coisa... Quem lê tanta coisa foi tão sensacional. Eu falei, pô, eu queria dar uma aula, porque pô, eu fui despedido da Record. O meu maior esposo falou, você não foi despedido da Record. Você foi dispensado da Record, que não é a mesma coisa. Falei, pô, mas eu não tinha nem contrato. É, tá bom. Aí eu falei, pô, queria até dar uma aula para ver se... Enfim. Aí propus esse curso aqui, falaram. Todo mundo que é da área falou assim, pô, ele já tá maluco. Pô, quem é que vai ler isso tudo? Eu falei, pô, sei lá, cara, mas pelo menos é um assunto. O assunto é esse. Aí eu escrevi e estou lendo ali. Fotógrafo tem que ser capaz de entregar boas imagens de qualquer assunto. Aí não foi poesia, não. Não, tem poesia também. Tem ali. Onde é que tem poesia? De repente eu pirava e escrevia. Sei lá, tem umas poesias aí no meio. Mas escrevia no deserto ou no Ártico? Cara, você pega o...
Pai dos Burros, aquele América Cinematógrafo Manual, que você tem, vai lá, vai no índice e tem escrito foto no deserto, foto no ártico, cada um tem uma especificidade. Você tem que aprender a fazer aquela... Não é aprender a fazer, bem entendido. É aprender a entender qual é o problema. No deserto e no ártico, o problema é muito parecido. Eu não vou dizer qual é agora, porque é exatamente isso que eu vou desenvolver durante esses dias todos. Pega essa lista aí e vê qual é o assunto que interessa para vocês, que depois a gente vai conversar disso. Aí chega lá no fim, eu vou ter dois artigos que eu achei interessante, que não são de diretor de fotografia, mas eu descobri como é que fotografava e achei que aquilo dali era uma boa dica para ver como é que a gente fotografa ou como é que a gente resolve o problema de problema, solução e produção. Que é isso que a gente vai enfrentar sempre como diretor de fotografia. Qual é o problema do roteiro? Qual é a solução para aquele assunto? E como é que a gente vai fazer a produção dar os meios que a gente precisa? Oi? Chegou? Para ter, por exemplo, três câmeras para fazer um live. Então, vamos lá. Cezinha, como diria o outro, Next. Quem é que falava Next, hein? Ah, é o Foguinho. Bom, essa história é sensacional. Fica para outro dia. Ok, estamos aí. Parecia brincadeira. O que um diretor de fotografia tem que ver com tubarão e com harpia? Praticamente nada. Eu nunca vou fotografar. E não é tubarão, não, meu amigo. Não é tubarão dentro d'água. Porque isso, o nosso diretor na ABC, Casa Casada, está cansado de saber. Fotografar debaixo d'água é com... Esqueci o nome. Faisal. Faisal. Quando vocês quiserem assessoria, liga para o Faisal. Tubarão fora d'água? A gente já viu baleia fora d'água, já viu orca fora d'água, agora tubarão. E o site, depois vocês vão ver, chama Flying Sharks. Bom, e a outra é a harpia. Olha essa fotografia pequenininha. Uma águia dando de comer para o filhote. Um tatu. Como é que você fotografa isso? Então vamos lá, qual é o problema? Agora é uma pergunta, cada um pode entrar no ar e dizer qual é o problema. Qual é a solução técnica? E o que pedir para a produção? Eu não vou passar o próximo PowerPoint, porque tem as soluções. Agora, eu já estou cansado de falar durante 41 minutos, inacreditável. Por favor, olha só, gente, o Afonso, cada vez que alguém começa a falar muito, ele fala assim: olha só, quem está dando aula aqui sou eu, vocês façam Twitter. Assim, qual é o problema? Qualquer pessoa pode falar, mas diga assim: qual é o problema da fotografia? Você pode falar assim: lente, você pode falar exposição, problema de fotografia. Qual é a solução técnica? Olha só, vou logo dizer que o que eu falei não é o problema. Não vou falar qual é a solução, porque resolve o problema. O que você vai pedir para a produção? Quando você vê o site que eu botei no próximo PowerPoint, você vai ver que a solução é especialidade. Então vamos lá. Está aberto aí. Alexandre, você não pode, porque você nunca fotografou nem tubarão, nem harpia, é verdade? Fora d'água, não. Claro. Tá bom, tá. Não. Em Cabo Verde, o que mais tem é tubarão dentro d'água, cara. Isso aí é o lugar mais perigoso do mundo. É Cabo Verde. Mas o interessante, Edgar, é que hoje estava tendo uma reunião para um trabalho e é para a realização de um documentário. E foi a primeira vez que eu percebi isso tudo que você está falando. Porque eu percebi que tem que estar preparado para filmar em qualquer situação, não é? Quando acompanha um documentário. E eu aí fiquei olhando, pô, tem que estar preparado mesmo para o Não, ir, mas, não é? Espera. Alexandre, olha só, eu vou te dizer o seguinte: para estar preparado para esses assuntos, são muito poucas coisas. Os fundamentos da fotografia, eles podem se resumir no que eu chamei de exposição. Aquilo dali é o fundamento.
Dali decorre todos os outros problemas de fotografia. A partir do momento que você resolveu o problema de exposição, você não vai ser diretor de fotografia, você não vai ser nem curta-metragista, nem fotógrafo. Não, você vai poder ser, como eu comecei, fotógrafo de jornal. Eu entrei na última hora. Não vou contar a história porque meus amigos ficam me gostando, mas enfim. Entrei na última hora. Não é diretor de fotografia de jornal, não. É o chefe da fotografia. Olhou com aquela cara de desprezo, falou: vai, tá lá, vem esse filhinho de mamãe agora querer entrar aqui nessa área, que é a área mais difícil de fotografia do mundo, que é fotógrafo policial. É onde os estagiários entram no jornal, fotografia de policial. É fazer a ronda dos presuntos na Baixada Fluminense entre as 4 e as 8 horas da manhã. Essa é a prática do fotógrafo que entra em jornal. Vai lá, tem 3 presuntos, um em Nova Iguaçu, em São Gonçalo e um na Barra. Você tem que fotografar isso e trazer. Eles não vão usar aquilo, porque é gente sem cabelo, é o cão. Mas é por ali que você entra. O cara vira para mim, ficou muito meu amigo, era um puta fotógrafo, Demétrio. Demócrito. Me levou para a varanda e falou assim: qual a exposição? Eu falei: 511. Não, desculpe lá, eu não falei essa mancada. Eu falei: qual o filme? Aí ele olhou para mim com uma cara de: pô, o garoto tem alguma noção da coisa. Ele falou: 3x. Eu falei: 511. Ele falou: ok, está contratado. Aí quando a gente estava voltando para o departamento de fotografia, na última hora, da Álvaro Ramos, Álvaro Reis, sei lá, hoje é a zona de Meretrício do Rio de Janeiro, é lá que era a última hora. O cara de costas para mim fala assim: interiores. Eu falei: 32,8. E ele resmungou: e não treme, hein? Deu mais 3 passos e falou: futebol. Eu falei: 1011. Eu falei: tá contratado, pode ir lá para o departamento. Nesse papinho, tem quase tudo que a gente tem que saber como fotografia. Parece brincadeira, mas é isso. Então, vamos lá. Está aberta aqui a questão. Por favor, gente, não se alonguem, porque eu sei que eu falo demais, mas todo mundo também quer falar alguma coisa. Mas vamos lá. Qual o problema da fotografia de fazer um tubarão voando? Ninguém? Não, não é? A exposição, né? Tá bom. Desculpe, quem é que falou? Gilberto. Você tem um céu ali totalmente... Gilberto, totalmente guarda bem, ali. Guarda bem a tua opinião, porque a gente vai voltar a ela quando a gente ver quais são as soluções, tá? Perfeito. Ok. Next, diria o Foguinho, que todo mundo acha que ele está falando. México! Vamos lá. Outro. Gente, não se intimidem. Eu não sabia. Eu fui ver no site dos caras. Vamos lá. Cara, quantas pessoas... Serginho, quantas pessoas estão aí? No ar. 42. Ninguém quer... Gostaria de fotografar os tubarões voando? Posso falar de novo? Posso falar aqui, professor? Não. Quem falou uma vez é bingo. Falou, tá falado. Professor. Mário falando, posso falar? Pode falar. Registra, Mário. Registra, porque depois que você ganhar, você tem um prêmio. Aquele mesmo, como... prêmio do, mesmo prêmio que o Afonso dá. Qual é? Uma mariola. Vamos lá. Professor, desculpa. Eu não sei. Eu tô querendo fazer o curso do senhor antes de aprender a usar a câmera. E aproveito para perguntar se faz sentido isso, tá? Porque eu quero primeiro aprender os conceitos para, na hora que eu for fazer o curso das técnicas ali de fotografar, eu poder, inclusive, saber questionar alguma coisa de forma inteligente. Ah. Mário, eu vou te dizer uma coisa. Todo mundo hoje tem uma câmera no bolso, que é um celular. Como é?
Eu já perdi muita oportunidade porque eu fico reclamando do mercado. Como o mercado sacou que não basta ter uma câmera, que você tem que fazer boas fotos, eles resolveram o problema da exposição. Você aperta o botão, sai uma foto e não sai nada mal, não. O automático de qualquer câmera faz o que um diretor de fotografia faz para regular a exposição e o que um colorista faz para depois melhorar aquela foto. Todo iPhone, toda câmera automática, olha só, não se arrisca a tentar fazer exposição. Se você quer fazer fotografia e ter resultado, esquece o problema técnico. Aperta o botão automático e faz as fotos. Você primeiro vai começar a sacar o que, que, é, que funciona como foto. Você não vai se preocupar com a essência da fotografia, que é a exposição. Assim que você começar a se interessar por fazer foto e sacar que tem algumas fotos que ficaram boas e outras não, você vai começar a dizer, mas por que, que ficou bom, por que, que ficou ruim? Aí você vai ter que aprender a exposição. Outro caminho. O automático resolve milhares de problemas, inclusive o problema do tubarão. É ali o foco, não é? O cara... Ok, ok. Quem é que falou foco? O Alexandre. Alexandre matou uma. É, porque o Alexandre já está envolvido nesse problema, né? Estão te pedindo problema. Mas é o foco. Ok. Já que a gente tem uma pista, vamos lá. Como é que você resolve o problema do foco? O Alexandre não pode mais porque já acertou uma. Vamos lá. Com a câmera automática? É, talvez... Mas depende, olha só, eu não sou mais fotógrafo, mas talvez dependa do que você escolhe do foco automático. Se ele for centralizado, pode ser que você resolva. Se ele for de ambiente, ele talvez, enfim, automático seria uma solução, mas não é garantida. Não é má, mas não é garantida. Outra. Uma lente grande angular com foco infinito? Olha só, se você estiver fotografando, sei lá, a 30K, porque hoje em dia com, sei lá, 12K, as pessoas já não fazem mais close, faz o geral e fecha no close. Mas para fazer um close de um tubarão a não sei quantos metros, não é uma boa solução. Ok, exposição automática é uma solução, foco automático eu descarto, eu não tentaria. Porque se você tentar e dar errado, você está despedido. Você tem que chegar lá e dar certo. Talvez a solução não esteja... Infinito. Não, olha só. A gente já chegou à conclusão que o problema já tá resolvido. O maior problema é o foco. Qual a solução técnica? Vamos lá. Segunda fase. A gente... Tudo que a gente vai conversar hoje vai girar em volta do partido PSDB. Problema, solução de produção. Então, vamos lá. Qual a solução técnica? Posso falar? Maurício, falando. Qualquer pessoa que quiser falar, é bem-vinda. Está me ouvindo? Claro. Nada. Eu acho que, antes de falar de solução, foco seria de qualquer jeito, em qualquer fotografia, acertar o foco. Então, não é só do tubarão voando. O problema é ter um tubarão voando. Eu acho que o problema eu não entendi. O problema é? Ter um tubarão voando. Ah, sim, claro, claro. É esse o problema, porque foco, em qualquer foto tem... Se tu tá desfocado, pode ser tubarão voando, pode ser... Sei lá, pode ser qualquer coisa. Tá desfocado, né? Essa é a minha observação. Não, como é que é o seu nome? Alexandre? É Maurício, tinha Maurício. Fechado o microfone. Maurício, isso. Maurício, a gente já... O negócio é o seguinte, quando a gente vai fazendo esses questionamentos que a gente, diretor de fotografia, faz sozinho, de noite, como eu tenho feito, acorda e fala, oh, meu Deus, esqueci aquilo. A gente vai afunilando. Até que a gente chega à solução... E quando a gente chega à solução, a gente vai para onde? Para a produção, eu preciso disso, disso, disso e disso.
Então, a gente já tem dois problemas mais ou menos equacionados. Foco e exposição. Qual a solução técnica? A solução técnica que a gente tem qualquer problema de fotografia. Como é que a gente vai fazer isso? Ok. O que vocês, três que deram opinião, pediriam para a fotografia para resolver isso? Ninguém, né? Nem eu. Eu, quando vi a solução, eu falei, não, está na cara. A solução é essa. Eu vou passar para a próxima. Eu vou passar para a solução. Cezinha, passa aí para o próximo. Ah, aqui eu já fiz uma longa introdução sobre o problema. Então, vamos lá. A produção chama tubarões voadores. O primeiro problema não é nem foco. É onde o tubarão vai aparecer. Como é que você vai enquadrar uma coisa que você não... O tubarão vem de debaixo d'água, gente. Como é que você... Olha só as fotos que conseguem fazer. Um tubarão voando em foco, com a foca na boca. Isso aí é uma pista. É a pista. Isso é a pista. Depois eu vou mostrar a solução. Mas o tubarão com a foca na boca... Essa foca tá meio esquisita, porque ela tá dura feita um pedaço de pau. Mas, enfim, não acabem ainda. Onde? Primeiro lugar é onde que o tubarão vai aparecer. O primeiro problema não era foco. O primeiro problema é onde, porque você, numa lancha, querendo fotografar, você tem pelo menos 180 graus de opção. Você vai ter que escolher exatamente onde o tubarão vai aparecer. Você tem que usar uma isca. Você vai ver que eu usei o vocabulário de pesca. Um currico. Um currico é uma isca que está presa num fio. O fio tem quantos metros de distância? Exatamente. O foco vai estar focado a que distância? Aonde que o tubarão vai aparecer? Onde já está em foco? Você foca na foca. Você não foca no tubarão. O tubarão é o problema dele. Ele tem que morder a foca. A gente tem que focar onde ele vai aparecer. Você não vai perder nenhuma foto. Todas as fotos vão estar focadas e você não precisa ver a foca. A foca pode estar... Eu não entrei no site, gente. Está escrito aí o site, entrem lá, que é fascinante. Ela pode ser radiocomandada para subir e descer, para virar para a direita e esquerda. Não tem problema, ela está ligada à lancha que está rebocando ela. Ali o tubarão vai aparecer. Foco, já está resolvido. Exposição, já está resolvida. Porque se for fotografia, se for menos, aí volta o Demócrito lá da última hora. Se for menos do que futebol, a 1.000 por 11, vai ficar tremido. A gente não pode... Tubarão pegando uma foca voando, não pode ser tremido. Ele tem que ser absolutamente bem exposto. E isso o automático não faz por você. O semiautomático vai perguntar qual a velocidade. Você bota 1.000 e ele, enquadrando, vai dizer. Vai dizer não. Vai botar sem te perguntar. Vai botar... Se der 22, ele vai botar. Se der 56, ele vai botar. Está resolvido. Qualquer câmera de fotografia eletrônica moderna, você vai fotografar tubarão, escolhe velocidade. Foco, não tem problema. Se ele botar 2.8, vai estar em foco, porque você sabe que o tubarão vai estar ali. Você vê que todas elas estão fotografadas exterior, dia tem profundidade. Ok, quem não é do ramo não sabe o que é profundidade de campo, mas é o seguinte, vai estar em campo porque tem muita luz. Bom, ponto. Exposição está feita em cinema. Bota 120 quadros por segundo. Porque você, depois, com 120 quadros, a velocidade normal para quem não é de fotografia nem de cinema é 24 quadros por segundo. É isso que faz a gente parecer que está em quadro. Tentar fazendo estrobo. E é isso que não parece câmera lenta. 24 quadros por segundo. Tubarão voando? Bota 124. Olha só. 24 quadros por segundo, 48
dá praticamente 120. Bom, está tudo resolvido. Agora, vamos lá, passa para o próximo, Cezinha. Está aqui a solução. Agora, a mesma coisa eu vou perguntar para vocês. Depois de explicar por que, que é a solução. Temos aqui... Agora, o Jacques está aí? Não, né? Eles disseram que vinham, não venham. Tem aqui quatro diretores de fotografias atuais. Todos eles estão no mercado. Vocês veem a setinha? Não, né? Um pouquinho. Esse aqui é o Jacques Chewish, que faz todos... Fez, coitado. Coutinho. Fez todos os filmes do Chewish ultimamente. Todos com muito sucesso. Inclusive aquele que a atriz finge que é personagem. A personagem finge que é atriz. Como é que chama? Aqui o Jogo de Cena. Aqui está o Lula Araújo. E tudo que você viu de índio, de sertão, de... Como é que é? Monte Roraima, Yalapiti, foi o Lula que fez. É o homem... É igual aquele Kevin Costner. É o homem índio. É um índio. Branco. Nascido na cidade, mas é índio. Aqui estou eu, modestamente, quando tinha, sei lá, tinha cabelo preto. Devia ter uns 30 anos. E aqui o Nonato Estrela, que foi meu assistente, me ensinou mais do que eu aprendi na escola, que hoje em dia rouba todos os meus filmes. Ele faz todos os filmes que eu fazia, desde que eu entrei para a televisão, tudo que me chamam, eu falo, não posso ir, o Nonato faz. Depois eu saio da televisão, quero fazer, o Nonato não deixa mais, enfim. Mas é assim. Então, passa para o próximo que eu vou mostrar. Ah, peraí, não passa não. Faltou a opinião. Vocês vão pensando aí que eu vou ao banheiro e já volto. Ok, de volta. Alguém tem alguma opinião sobre a solução? Eu já disse antes, não tem mais mistério, mas enfim. Eu não estou ouvindo nada. Estão me ouvindo? Tem gente lá? Sim, sim. Estamos ouvindo. Tá bom. Então, qual a solução? Eu não vou me alongar aqui porque eu já dei a solução. O negócio é o seguinte. Passa para o próximo. Ah! Eu vou dar uma de Glauber Rocha. Vou trazer o livro que explica. Como é que o Glauber fazia assim, né? Está aqui, ó. A explicação está aqui, ó. Eisenstein, talvez eu não saiba o nome do cara direito. Alfred Eisenstein. Esse cara é um fotógrafo, nunca fez outra coisa que não seja estilo e fez talvez uma das fotografias mais famosas do mundo. Marquei.
é a fotografia que simboliza o fim da Segunda Guerra Mundial. Todo mundo já viu essa foto, né? O marinheiro beijando uma enfermeira no dia que o Japão se rendeu. Aí, eu gostava dessa foto aí porque eu já conhecia ela. Vocês estão me ouvindo ou está todo mundo mudo? É assim mesmo? Sim, estamos sim. Estamos, está todo mundo. Aí, eu já conhecia essa foto e já sabia como é que foi feita. Eu acabei de mostrar o livro do cara, porque é um cara que fez fotos super famosas. Tem um livro de fotografias sobre ele. E olha qual é a foto que ele escolheu para botar de divulgação do livro dele. Ele tem foto de guerra, tem foto de Hitler, tem foto de Mussolini. Essa foi a foto que ele escolheu para botar no livro dele. Eu já sabia como é que foi feito. E aí fui lá, já que eu marquei o livro, fui ler o que ele tinha escrito. Era um lugar que os ingleses iam nas férias de inverno, sei lá, na Áustria, ele é austríaco. E a maior sensação do lugar era que os garçons vinham de skate a uma velocidade incrível e serviam tudo sem nunca tropeçar nem nada. E ele achou aquilo tão fascinante que ele foi ver o treinamento. Afonso está querendo falar sobre o curso. O que eu faço? Aperto aqui o reply. César, está me ouvindo? Não entendi. Estou me ouvindo. Apareceu um anúncio aqui, Afonso fala sobre o curso. Ah, não, é isso aí, deve ser outra, não é? Então, segue aí. Tá bom. Então, aí, ele que era um fotojornalista, mas era a melhor estirpe do mundo, era aquele cara que fotografa as coisas importantes, faz boas fotografias sobre coisas importantes, resolveu fotografar o treinamento desses garçons que vinham de skate a 300 mil quilômetros por hora e fazia um salameleque qualquer, entregava champanhe para os ingleses sem derramar nunca. Aí disseram para ele, o treinamento é ali assim, ele voltou lá e não conseguia fazer nenhuma foto. Os caras passavam para ele a 1.000 km por hora, ele botou lá o 1.000 com 11 e mesmo assim ele não acertava o foco. Ele pegou uma cadeira, eu acho que ele devia ter enfeitado mais, botava uma mesa com inglês e tudo, mas botou uma cadeira, focou na cadeira e pediu para o chefe treinador de todos os garçons passasse ali na maior velocidade que ele podia. Quando o cara passava, ele fez todas as fotos estão em foco, todas. Ele não focou no cara, focou na cadeira. É o mesmo problema do tubarão. Os fotógrafos, que aqui deve ser... já virou uma indústria na África do Sul, amarra uma foca num cabo, que deve ser um cabo super resistente, porque senão o tubarão arrancava aquilo e levava embora, e fotografa o tubarão quando ele morde a foca. Agora, como eu disse, cada problema resolvido traz um outro problema. Qual é o outro problema? Eu mesmo vou responder, porque eu não estava lá. Quando é que o tubarão vai agarrar a foca? Como é que você pode saber quando é que você vai disparar a câmera? Aí, nós, fotógrafos, daríamos várias soluções, que vai depender da produção. Uma, o disparador está ligado no cabo. Assim que ele está esticado ou está tensionado, dispara. Não é tarde demais, porque assim que o tubarão morder, você já pega ele saindo da água. E a solução que eles encontraram, a que eu vi filmada, é a mais incrível. Tem uma câmera na barriga da foca virada para o fundo do oceano, que fica ligado o tempo todo. Fica um operador na câmera que está virada para o fundo e um fotógrafo ligado para onde está a foca. Assim que ele vê um vulto subindo, ele fala, câmera... O fotógrafo dispara, ou o cineasta dispara, e não perde uma. Eles pegam todos os tubarões voando. Talvez tenha alguma técnica mais moderna. Eu, pessoalmente, se fosse sugerir isso, acrescentaria um drone.
custa nada botar um drone voando em cima da foca. É só você calcular a altura que o tubarão vai subir e você bota o drone, digamos que seja 10 metros, voando a 10 metros com grande angular, a gente faria fotos que ainda não foram feitas. Por quê? Porque um diretor de fotografia pensa em qual plano que a gente precisa fazer para narrar a história bem narrada e que ainda não foi feito. Nunca ninguém fez um drone de um tubarão saindo de dentro d'água. Agora a gente já pode fazer. Bom, agora, então tá. Nesse PowerPoint que a gente está vendo, eu botei seta vermelha para não depender da minha setinha do Word, do Wire, sei lá do quê. A seta está onde está o foco. Na câmera, você vê como é que os profissionais de fotografia são tão experientes e fazem tanto a mesma coisa. Os fotógrafos, os diretores de fotografia, os assistentes. Na seta vermelha, na imagem da direita, está eu e o Lula com a mesma mãozinha focando na cadeira. O olho dos assistentes de câmera está olhando para onde... Ele não está olhando para onde está a cadeira. Ele está olhando para onde que a gente está focando. Aquilo dali, ele vai marcar como ele quiser. Ele pode marcar C de cadeira, pode marcar com traço vermelho, mas ele sabe que quando passa na cadeira, está ali. Aí ele bota mais 2 metros para cá, 2 metros para lá, e ele está sempre em foco. O que, é que acontece na televisão? Eu ia deixar isso também para o último dia, mas enfim. Os câmeras de televisão têm que conseguir focar isso sem ter assistentes de câmera. É uma aberração total. E os diretores reclamam. Se o cara não acertar o foco ali, ele está despedido. E não é só na câmera, não. É na grua. Não quero saber. O plano é esse, foca aí, vamos lá. Alguém tem a solução. Bota em grande angular e foca. E foca mais ou menos. E os câmeras de televisão, eles botam na imagem um negócio que chama pique, que faz em volta do garçom ou da cadeira uma aura verde que ali está em foco. É a mesma coisa do automático das câmeras de amador. Ali está em foco. Eles sabem que quando ficar verde, ele pode ter certeza que ficou verde. É a mesma coisa em todas as... Enfim, a eletrônica resolveu 300 mil problemas que a gente odeia, que é a analógica. Agora tem até foco. Você enfia o dedo onde você quer focar. Onde é que você quer focar? Sei lá. Aqui. Bota o dedo ali. Não é complicado. Eu vou explicar isso depois, mas não é complicado. Ele foca onde está o pixel mais definido. Os pixels menos definidos, o software ignora. Ele foca onde o pixel é um ponto. Onde o pixel é uma aura, o software descarta. Enfim, vamos em frente. Ok, desculpe lá, como dizem em Portugal, hein, Alexandre? Perguntas? Gente, eu estou constrangido porque ninguém pergunta nada. Eu estou achando que eu estou atropelando as pessoas e está todo mundo achando que não pode perguntar nada porque eu estou... Como dizia lá o bispo, cagando regra. Não é o caso, hein, cara? Flavinho, você não pode perguntar porque você sabe tudo. Eu estou vendo você aí, Flavinho. Você, Nonato e Jaque, quando aparecerem aí, vocês não podem perguntar porque eu sei que vocês sabem tudo. Até mais do que eu. Aliás, o Flávio sabe mais do que eu mesmo, porque ele é um homem... do codec e decodec. Não é verdade? É, Flávio, é verdade. Não, uma delícia. Uma observação sobre o foco com o auxiliar de pixel é: se você tiver uma palmeira com umas folhinhas, ela diz que está em foco. Porque ele ela pira, não ele foco. Pira. É alta frequência. Aquilo está vendo alta frequência.
Então, muitas vezes, ela diz que está em foco coisas que não estão em foco. Porque estão... Flávio, sabe o que é incrível? É o seguinte, muita gente passa para a direção de fotografia. Fotógrafo estilo, assistente de câmera, pessoal de segunda unidade, pessoal de curta. Agora, câmera de televisão não passa para a direção de fotografia, porque eles não veem a imagem, eles só veem o foco. Eles são brilhantes foquistas, mas eles botam pique, botam contraste, eles não sabem o que está acontecendo na imagem. É uma coisa... A gente tem que respeitar de um lado e ver... Não há... Se você me citar um diretor de fotografia que veio de ter sido câmera, excluindo você e o Jimmy Lutfi, vai ser uma surpresa. A fotografia, a imagem, a iluminação não passa pela operação de câmera de televisão. São dois departamentos estanques. Ok, o que a gente estava procurando agora era uma solução, sei lá, ou era o próximo? Bom, próximo. O próximo, então passa aí. Ah, vai vir uma cilada total, passa aí o próximo, César. Eu não estou vendo, eu já me perdi aqui também, peraí, deixa eu ver qual é o próximo. Ah, claro. Ainda bem que eu me lembrei o seguinte, outro traje, isso aí não tem nada a ver com, tem tudo a ver com o anterior, mas mais com o posterior. Outro trajeto seguro para ser diretor de fotografia é segunda unidade. Porque segunda unidade, eu acabei de ver esse programa da Netflix, que é os filmes que marcaram nossa vida. Dirty Dancing, que eu nunca tinha visto, eu achava aquilo uma besteira. Mas o fotógrafo do Dirty Dancing era o primeiro longa que ele fazia. E ele inventou uma coisa que chamava câmera lixo. Ele botava a câmera onde nunca ninguém tinha posto. Jogava de cima de um bueiro, debaixo de um negócio de elevador, na cara do ator, com a corda amarrada. Todos os planos entraram em campo, na montagem, todos. A câmera lixo virou a assinatura desse fotógrafo, que eu não sei nem o nome, e que nem tem cara de americano, de olho azul, de barbinha de ator, de artista, nada. Tem cara de cucaracha, embora não deva ser, enfim. Mas é um caminho inacreditável para tirar diretor de fotografia. É a segunda unidade, porque eles te dão os planos que ninguém quer fazer, que ninguém acha que vai dar em nada. E não é porque... Eu quando fui fazer as aéreas, imagina. Gente, o Babenco é um ótimo diretor, mas é uma pessoa muito difícil. O Babenco me botou para tomar conta da equipe que fazia as aéreas do filme At Play in the Fields of the Lord, que era filmada pelo David Jones, que fez Apocalipse Now, Tora, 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 Pearl Harbor. Esse cara tinha feito todos os filmes de aérea que você viu na vida. A equipe dele tinha, aí cai para a produção, um helicóptero com Westcam, que é uma câmera giroscópica que você filma em teleobjetiva voando e fica tudo estável. Tinha um operador de rádio no chão, um operador de rádio no avião que ele estava, que era o alvo, um operador de rádio no helicóptero que filmava a cena. Essa equipe... Não, e tinha um operador de rádio na entrada do corredor e um operador de rádio na saída do corredor. Só aí são dois aviões... três aviões, tem um avião alvo. Cara, é uma produção que eu nunca tinha visto. Nunca ninguém viu. Não, todo mundo que fez Apocalipse Now viu. O David Jones tinha feito
todos os planos aéreos do Empreenda Fisiodontológico. Mas o Babenco cismou, e vocês podem ver ali na base dessa fotografia, ali embaixo, onde tem o índio atirando no avião. Ali embaixo, tem uma foto que o Davi Nasser fez com o Jean Manzon, dos índios atirando flecha no avião que ele descobriu essa aldeia, lá no cu da Mãe Joana, onde só o Lula Araújo sabe onde é que é aquilo. Não está em detalhe, mas ali você vê os índios na mesma atitude que está no PowerPoint grande, atirando no avião com flechas. E o Babenco diria, eu quero um plano igual a esse. O David Jones fazia, ok, vamos fazer. Mas eu quero que seja filmado do avião que está sendo atingido pelas flechas. O David Jones devia ter dito, peço demissão. Porque uma coisa é o que você está pedindo, e outra coisa é o que você está pedindo para a gente fazer. Isso que você está vendo, não dá para... Aliás, tem a sombra ali, eu acho que nem tem a sombra. Ele queria, no mesmo plano, filmado do avião que está sendo atingido, o índio, a flecha e a sombra do avião. Eu, quando fui chamado para filmar lá, é porque o negócio já estava dando confusão. A vida é... Como é que é? Humilhação atrás de humilhação. Cheguei lá, tive uma reunião com o Babenco, falei para ele, olha, Babenco, uma boa solução para a gente filmar essas coisas é a gente mostrar a diferença. Isso é o papel do diretor de fotografia. Sugerir planos que não foram pensados. Vamos lá. A gente filmar planos do avião evoluindo. Ele começa no Rio Amazonas, que é praticamente um mar, entra no rio, sei lá o quê, que é mais estreito, passa do Madeira para o, sei lá, Icarajé, não sei o quê, que é preto, você vê passando do marrom para o preto, começa a entrar numa área que tem agitação de água, que tem pedra, e chega numa cachoeira. Você fez a transição da Amazônia até a Venezuela. O Babenco olha para mim muito sério e fala assim, Edgar, nós estamos aqui para filmar a bacia hidrográfica do Amazonas. Pá, acabou esse negócio. Eu passei a vida fazendo várias profissões, era desenhista, desenhei o storyboard todo. Separei em quadradinhos. Entreguei para o David Jones, que entregou para o câmera do Westcam, que falou, ok, é isso, é. Eu estava no avião que via isso tudo, vejo decolar o avião-alvo, vejo decolar o helicóptero e vejo o meu storyboard ser jogado pela janela como se fosse confete. 50 páginas jogadas pela janela, feito confete. Eu digo, o que eu estou fazendo aqui? Passei um mês voando de um lado para o outro com os americanos e saquei qual era o problema. Era o seguinte, o Babenco não sabia ver copião. David Jones filmava os aviões. Essa aula está quase acabando, eu estou aqui devaneando. O David Jones filmava como se fosse um avião. Entra em quadro, filma, sai de quadro, corta. E mostrava o copião para o Babenco. O Babenco falava, mas porra! O avião entrou em quadro e saiu de quadro. No outro era, de frente, o avião entrando em quadro, subindo, passando por cima do helicóptero. Você montava aquilo e ficava absolutamente genial. Eu estava lá de interventor, sem poderes, né? Porque o Babenco falou para mim, Edgar, você é o responsável pela equipe aérea. Eu falei, tá bom. Reunião da equipe aérea. Ele vira para o David Jones na minha frente e fala assim, David Jones, você é o responsável da equipe aérea. Eu falei, pô, aí depois, não, a gente não faz isso na hora para não ser despedido. Eu falei, pô, Babenco, quem é o responsável? Eu ou David Jones? Ele falou, Edgar, com quantas pernas você anda? Duas. Pois é, eu só confio pelo menos em duas pessoas. E pronto, e assim foi. Aí a gente via... Todo dia tinha a Shadow Unit. Estava filmando no chão e a gente via decolar o avião-alvo,
o helicóptero, o avião de controle. Por terra saíam os controladores de chão, filmavam, voltavam no dia e falavam, e aí? Não deu. Qual é o problema da fotografia? Você filmar isso, que a gente está vendo aí nesse PowerPoint, é só você contar quantos fotogramas tem. Deve ter 2 ou 3 fotogramas. Um avião passa a 200 km por hora. Num fotograma, mesmo que seja 24 quadros por segundo, vai ter um flash, não vai aparecer nada. E como é que você vai sincronizar o índio atirando com a flecha? Aí eu, segunda unidade, já praticamente despedido, a segunda unidade era eu e Feijão. O Flavinho, que conhece Feijão, sabe que o Feijão é uma das pessoas mais criativas e mais desacreditadas no meio cinematográfico. Porque ele tinha muita ideia, mas para concretizar as ideias, ele não tinha muito. Bom, aí estava eu e Feijão. Eu peguei o Vicente Amorim, que na época era sem direção, que é praticamente o segundo unidade, fazer. Olha só, eu tenho uma solução. Sem falar, Edgar, não fode, isso aí é coisa da Shadow Unit. Aí passa o próximo. Não, você passou demais, volta um. Eu tinha visto um making of do Império do Sol, Spielberg. Não é eu, não é Vabenco, é Spielberg. Tinha esses dois planos. Um piloto de caça passando por cima de um garoto numa torre na China, e o piloto dá até logo para o garoto. Filmar o piloto de caça não tem problema nenhum. Você bota uma tele, filma o piloto de caça acenando, está feito. Agora, como é que você filma um garoto olhando para um piloto de caça passando, não é a 200 km, é a 500 km por hora? Eu não achei o making of, mas achei a imagem. Como é que faz isso? Vamos lá. Agora cada um tem sua chance. Ninguém sabe, né? Eu também não sabia, cara. Eu só descobri quando eu vi o making of. Porque na montagem, você vê o piloto caçando, dando até logo, e o garoto olhando para o piloto e dando até logo. Não tem dúvida que aquilo monta uma coisa com a outra. Agora, a pergunta é, explicando como é que foi feito, como foi filmado isso. Vai lá, Cleo, você está em 4. Manda. Ô, Edgar, eu dou um palpite aqui, talvez. Não, já deu. Manda. É um movimento de grua, não sei. Pois, está resolvido o problema. Porque o movimento de grua vai parecer que o avião está passando, mas não vai ter a velocidade do avião de verdade passando. A velocidade de verdade do avião passando está lá atrás. Que passa num flash. É um movimento de grua que eles fizeram com 3, 4 velocidades diferentes. Hoje em dia, a gente faria com uma velocidade super alta, tipo 120 quadros por segundo, e depois botava a velocidade que a gente quer. Porque na época você tinha que botar na câmera uma velocidade. Hoje você bota na câmera 300 quadros por segundo e depois faz como é que chama isso? Rampa. Começa devagar, acelera, para. Está tudo lá gravado. Então, vai para a próxima. Tá. Aí, o que eu fiz? Isso vai explicar o próximo. Mas vamos lá. Pedi para fazer um traveling a 10 metros de altura. O que é isso? É o que a gente pede para a produção. A produção vira e fala assim, pô, eu digo, 10 metros não fode, tá bom 5? Eu falei, tá, cara, 5. Vai montar um carrinho em cima disso. Tá bom, um carrinho. Qual o comprimento? 50 metros. Dá para fazer por 20? Dá para fazer por 20. Eu sou segunda unidade. Se eu fosse primeira unidade e tivessem resolvido fazer assim, tinha 10 metros de altura, 100 metros de comprimento, mas enfim. Como é que a gente vai fazer isso? Pediu o Vicente, pelo amor de Deus, Vicente, você dirige os atores e eu faço o plano. Não.
Eu já estava às turras com... Não sei por que todo mundo quer brigar comigo no set. Eu devo ser insuportável. Eu já estava às turras com o maquinista, que era um mexicano, que já tinha puxado faca para mim, me ameaçado. Falei, caceta, vou precisar do cara. Fui lá conversar com o cara. Falei, olha, meu amigo, a pessoa está na corda, eu preciso de um avião de silhueta para passar voando em cima. O cara ficou na felicidade, porque ele também estava na corda. Eram dois na corda que a gente precisava mostrar serviço. O cara fez um avião, não sei se era de papelão, o que que era, e ele falou, aonde que vai estar o traveling? Falei, aí, posso te dizer amanhã? Aí ele falou, pode. Aí é o diretor de fotografia, meu amigo. É da segunda unidade, mas é diretor de fotografia. Fui lá com a bússola, na época do ano, ver até onde é que ia a sombra da torre, porque se a sombra da torre passava onde está o índio e o avião, acabou o plano. Eu teria que filmar numa hora específica. Segunda unidade não tem hora específica. Eu tinha que filmar o dia inteiro. Aí, meu amigo, é só o que eu vou te dizer é o seguinte. Na França, os ateliês de pintores têm a janela virada para o norte. Isso quer dizer que nunca bate sol dentro do ateliê do artista. Porque o sol no norte nunca vai para o norte. O sol só vai para o sul. E no sul, o sol nunca vai para o sul. O sol só vai para o norte. Cara, a gente leva tempo para acreditar nisso. Acreditar não, entender. Mas, enfim, a gente vai ver isso durante. Então, fui lá, vi qual é a época que a gente estava, vi onde é que a sombra ia projetar, onde a sombra ia projetar, que eu pedisse para o maquinista. Isso tudo... É o problema do fotógrafo. Ele vai ter que pedir isso para a produção. Uma torre com um cabo para passar um avião. Numa... Você imagina isso na segunda, como é que é? A segunda equipe. Mas aí eu já tinha colaboração de três pessoas fundamentais. O Feijão, que tinha que mostrar serviço, o Vicente, que tinha que mostrar serviço, e o maquinista mexicano, que era muito bom e tinha que mostrar serviço. Eu falei, olha, o índio vai estar aqui, a sombra tem que passar aqui. Ele pegou a faca que ele tinha me ameaçado e riscou no chão. É aqui que ele vai passar? Eu falei, é. Tá bom. Se desse errado, a gente ia cair em desgraça todos três ou quatro. Filmei isso, eu já estava indo muito mal na equipe, porque já tinha feito alguns problemas. Acabei isso e fui embora. Acabou. Não vi o copião, não vi nada, gravei, filmei isso. Me liga o Feijão, que já tinha sido passado para outra segunda equipe, e falou só o seguinte, o caneco é nosso. Típico de Feijão, não é, o Cleuvo? Típico de Feijão. Falou só isso e desligou o telefone. Pois bem, o nosso plano está... volta lá um, Fezinha. Falta mais um. O nosso plano, que tem aí os fotogramas ao lado do cartaz do filme, tá, é o único plano que a gente conseguiu botar no filme. Está no filme, está no cartaz do filme, está na capa do DVD, está na divulgação. A segunda equipe é a porta de entrada para o mundo. Não despreze o trabalho na segunda equipe, porque ali é que você está no meio do meio. Você está no meio de todo mundo que vê. Se você fizer um planinho ali, isso aí não me... É, fui filmar uma coisinha nos Estados Unidos por causa disso, mas enfim. Vai lá, passa lá mais. Então, isso aí são as portas de entrada. O storyboard. Bom, agora, meus amigos... Vão aí, não faça isso! Você acaba com o programa. Avança um só. Bom.
Está lá aberto a arca para todo mundo. Agora, de novo, cada um dá sua solução. Problema, solução e produção. Quem viu o que o Serginho botou ali, por engano, não vale. Eu vou aumentar a luz aqui porque, cara, é outra coisa sensacional. São 5h30 e a luz lá fora está caindo e agora estou iluminado pelo monitor. Eu vou... Diretor de fotografia, eu fiz uma luz maleável. Eu vou subir a luz enquanto vocês pensam, eu vou fazer isso. Rapaz, eu aumentei tanto a luz às 5h30 da tarde que agora eu estou estourado. Mas é bom que a gente vai ver a luz baixando. Até às 6h vai estar tudo escuro. Não é? É. Vamos lá. Alguém se habilita a filmar uma árpia? É, o primeiro problema... Oi, é Marcos Campos. Fala, Marcos. Primeiro... Cadê? O Marcos está aparecendo? Estou com a câmera aberta. Ô, Cezinho, tá bom. Ele está ao lado do Cleo. Ok, estou vendo. Fala, Marcos. É, o ninho da árpia, normalmente, ele é bem alto, né? Essa é a primeira dificuldade. Você tem que estar... Ele está à altura do ninho. Esse fotógrafo... Ele está à altura da? Do ninho. O fotógrafo está okay. À altura do ninho. Esse ninho não está no chão, né? Desculpa, eu perguntar. Você já é câmera de cinema? Sou fotógrafo. Sou iluminador e fotógrafo. Já... Você, o problema você não é mais um mistério para você. Você já sabe qual é o problema. É, eu comecei a ver pelo plano, né? A dificuldade do plano. Ele tá perpendicular. Ele não tá nem de baixo nem de cima. Ou seja, se o ninho de uma árpia, ela é bem alto. Ele não faz um ninho no chão. Então eu tenho captura nesse ninho. Já começa uma dificuldade bem grande aí, né? Você já começa... É a primeira coisa que você vai ter que pedir para... Pensar em pedir para a produção no futuro, porque quando você pedir, você vai pedir em bloco. Você sabe assim, eu não vou fazer mistério, é o seguinte, isso aí foi feito pela National Geographic, que é um especialista em fazer essas coisas. Quer dizer, você, digamos que você tem produção, tá? Você não é o caso que eu estava falando ali do Black Play, que eu era um segundo assistente, um segundo câmera desconhecido, não. Você foi chamado pela National Geographic para filmar árpias na Amazônia. Você já se preparou para saber, tem que estar no nível dela. Vai em frente. Você começou bem e continua. Sim. É, a questão de ser, a questão do foco não é um problema maior, porque como você já está bem posicionado, e o ninho nunca sai do lugar, você não tem um problema de foco. Você Sim, vai ter... Mas aí, mas você tem, na imagem que eu te dei, você tem uma dica da distância que você vai estar do ninho. Sim. Olha só, não interessa qual é a lente que você está usando, mas você sabe que o fundo está completamente desfocado, você está em tele. Mas acontece que as folhas, logo depois
do filhote já estão desfocadas. Sim. Isso quer dizer que você está com muita tele, não é com pouca tele. É, tá com... Você está a uma distância relativamente bem distante. Você vai no mínimo uma 500, uma 1000. Pra exatamente. Tá... É. Então, se você vai estar no nível da Árpia, uma 1000, e você vai ter que conseguir... Isso aí é uma fotografia. Se fosse em filme, era um pouquinho mais fácil. Mas em fotografia, você vai estar com altíssima velocidade e altíssimo diafragma. Verdade. Quer dizer, você só pode fotografar isso de dia com sol. Exatamente. E aí você não tem um sol direto. Ou isso aí é um amanhecer ou um entardecer. Que também tem, é o horário também da alimentação, né? E aí você tem que fazer toda essa pesquisa para saber em que horário que ele sai para caçar, como ele caça, o que, que ele caça, é complexo. Ok. Ou seja, eu não vou nem alongar com outras pessoas, porque já falta pouco para a gente acabar. A gente vai passar para o próximo... Passa para o próximo... desculpa o seu nome? É Marcos. Marcos, você já matou o problema. Agora o problema é a produção. Olha só a produção. Olha que coisa inacreditável. Olha a altura da torre. Olha a distância da torre até o ninho. Ali, se você botar 20, 30 metros, já não é pouca coisa de distância. De altura, você está uns 50 metros de altura. O que, que você vai ter que pedir para a produção? Para começar, um especialista em árpia. Porque um especialista em árpia não é um especialista em fotografia. O especialista em árpia não sabe como fotografar aquilo. Ele vai te dizer... As árpias estão a 50 metros de altura, piriporó. Você vai ter que pedir a produção, uma produção inacreditável. Porque eu escrevi na produção aí, está escrito. Problema, quadro, lente e foco. Você já tinha resolvido. Solução, maquinária. Não é traz aí um tripé e uma tele e a gente vai filmar o ninho da árpia. Porque se você filmar assim, você vai estar em silhueta contra o céu. Você tem que estar em silhueta contra o... Você tem que estar expondo contra o chão. Porque se você expor contra o céu, vai estar tudo silhuetado. É, aí você então, começa a ter que usar filtro e muitas vezes você não tem luz suficiente para nem botar filtro. Tá. E aí a terceira coisa que eu botei, depois que você convencer a produção, se for da National Geographic não tem problema, se for do Etplay, eles vão te dar uma torre de 10 metros. Então, a National Geographic deve ter, eu digo deve ter, porque deve ser capaz de entender qual é o problema. Você tem um problema de logística que é inacreditável. Você não vai botar um fotógrafo sozinho em cima de uma torre a 50 metros de altura durante 10 horas por dia de luz sozinho lá em cima. E manda ele ir e ele compra um McDonald's e sobe lá para cima. Você tem um problema de logística inacreditável. Você tem que botar duas pessoas lá em cima, um fotógrafo e um assistente, e alimentar eles durante 8 horas de trabalho. E dar proteção de sol, e dar tudo. E depois você tem que ter duas equipes, porque um cara que passa 12 horas trabalhando, no dia seguinte ele não consegue trabalhar. Não adianta botar o cara fazendo... E depois é o seguinte, não acabou a produção. Você tem que ter gente para saber onde é que a árpia vai. A que horas ela vai, a que hora ela volta. Você tem que botar pelo menos uns 4 matutos em volta dizendo ela veio para o sul, ela veio para o norte, ela vai... Gente, isso daí é uma produção inacreditável. É uma produção que a gente nunca viu no Brasil. O Smithsonian faz... Mas é especializado. A gente, diretor de fotografia, nunca vai fazer isso. Mas eu já fui mandado. A gente faz bico, né? Quando a gente... Agora eu saí da Record. Me chamaram para fazer um comercial de uma namorada do Neymar na frente do Cristo Redentor. Queriam filmar no Parque Lage. Eu falei, ou eu vou filmar o peito da namorada do Neymar ou eu vou filmar o Cristo. Os dois ao mesmo tempo, ele não entra em quadro. Porque vai ficar em grande angular o Cristo desse tamanho e o peito dela desse tamanho. Eu falei, olha só,
a gente vai ter que ir para o Mirante de Santa Marta. É o único lugar do Rio que você vê o Cristo de frente e pode botar alguém em primeiro plano. Talvez vá precisar de levar praticável e tudo. Tá bom, tá. Mas, Edgar, você não precisa de muita coisa para fazer isso, não. A única hora que dá para a gente fazer isso é ou de manhã cedo ou de tarde. E de manhã cedo, por razões místicas, o Cristo está virado para o leste, onde o sol nasce. Então, o sol vai acertar nela, em primeiro plano, e no Cristo. Eu vou ter profundidade de campo para botar os dois em foco. Um tele, longe, vou botar ela numa torre. Ele falou assim, Edgar, depois a gente liga. Nunca mais. A outra possibilidade é ela filmar de tarde. A gente não vai ver os dois bem, mas eu vou ver uma silhueta lá atrás do Cristo iluminado. Não vai ter profundidade. Enfim, esses são os problemas da fotografia que só os fotógrafos entendem. O diretor não entende, o produtor não entende, a figurinista não entende. Você tem que dar a solução. Você tem que convencer as pessoas que aquela é a solução que vai ser feita. E tem que dar certo. Se der errado, essa vez e nunca mais. Então, para dar certo, você tem que ter todos os parâmetros da fotografia na tua cabeça. Como você viu, ele se encavala. É, profundidade de campo. Tudo isso, eu acho até que a gente... Ah, tá bom. Vamos pular, porque isso aí era uma introdução. Agora, o... Cezinha, passa para a próxima. Voltei ao que era a enciclopédia das técnicas cinematográficas. Tem aí... Eu estou preparando duas. Drone e GoPro. Eu estou preparando. Tem uma outra que eu gostaria de preparar também, mas, enfim, tudo isso dá muito trabalho. Eu gostaria de fazer igual a outra que eu vou preparar, é fotômetro e uniforme. O que eu gostaria de fazer é como fizeram comigo nas escolas, tanto primária, enfim, é escolham um dueto desses, estudem qual é o problema, a solução e a produção e apresentem na próxima vez. Mas, ó, gente, não é um laudo, uma lauda. É como a gente fez agora. O problema é foco, pé. A solução é essa. E aí depois disso, a gente vai... Eu gostaria de ter acabado essa introdução hoje, mas a gente já está acabando, que é o encontro. E eu vou fazer um breve passagem pelos temas que a gente vai aprovar. Não, como é que é? Enfim. Abordar. Então, vamos lá. O primeiro que eu propus, que eu passei o tempo todo aqui propagandeando, que é o mais importante, passa aí, Cezinha. Exposição. Isso daí, essa imagem que está aí, você aperta automático, ela faz essa imagem sozinha, sem problema. Sem problema nenhum. Eu já estou ficando azul, ainda não. Bom. Eu vou começar por aí. E o Afonso, essa coisa que eu peguei das aulas dele e que a gente pega uma vez e fala assim, quer dizer que o cara faz isso. O approach do Afonso para uma cena é preparação. É o que vai filmar, o que é que vai aparecer, qual é a cena... Eu só cursei uma escola de cinema. Eu não sei como é que são as outras escolas de cinema, mas a minha escola, em vez de ser preparação, era teste. Teste. A gente passava a vida fazendo teste. Esse daí é um teste de um diretor de fotografia francês que ganhou o Oscar e tudo, Guillaume Cloquet, que chamava teste de quilate. Isso é o problema da exposição. Tá? Ok, passo o próximo. O Afonso também é uma pessoa que eu considero que foi a pessoa que salvou a fotografia brasileira de virar uma coisa empírica e virar científica, que é a relação entre o que a gente chama de exposição,
É, a quantidade de luz que acerta no filme e o resultado no filme. Isso aí é o que eles chamam de um gráfico cartesiano. Uma coisa determina a outra. Chamam os franceses de cartesiano porque eles são capazes de separar o amor de um lado e o físico do outro. Mas as coisas se cruzam em algum lugar. Bom, vamos lá, outra. Vai, Cezinha, homem de câmera. Eu uso, como, em vez de usar fotografia, eu uso as imagens de dois pintores, do Vermeer, todo mundo usa, Almendros, todo mundo. E uso do Ropert também, que é um pintor americano que faz coisas muito boas. A ideia aí é quase um trocadilho entre o que está iluminando e o que está aparecendo. Mas, ao mesmo tempo, a gente pode também trabalhar sobre qual é o assunto e qual é o resultado dentro do filme. Do sensor, do CMOS. Então, aí é uma coisa técnica. Vamos lá, outro. Vamos no dois. Isso não vai acabar hoje, pelo jeito. Quatro. Aí a gente passa para outra coisa que é muito técnica, que é a iluminação. Se você não dominar a iluminação, você vai estar fazendo as coisas ao acaso. Tanto faz seu exterior dia, exterior noite, interior. Você tem que ter consciência do que é que está chegando como luz nas pessoas, no assunto. Seja um cubo, seja na lua, seja na minha cara, seja no fundo que está escuro. Você tem que entender que a luz funciona em três dimensões. Ela ilumina três faces de um objeto. Bom, vamos lá. Senão já começa a ser... Senão eu perco meu mote. Vai lá, próxima. E aí são as três luzes. O negócio é o seguinte... Eu assisto Masterclass. Fui ver a Masterclass do Caleb Deschanel, que é considerado o melhor fotógrafo americano desde sempre. Fez Os Eleitos, fez o Jesus. Toda vez que querem chamar um melhor fotógrafo americano, chamam o Caleb Deschanel. O cara do Titanic chamou o Caleb Deschanel e despediu ele em dois dias. Por quê? O cara é um diretor de fotografia difícil. Aí perguntaram para ele, mas você que era de publicidade, como é que você conseguiu fazer o teu primeiro longa, que foi o Corcel Negro? Uma puta fotografia. Aí fui na masterclass do cara, aí lá vem o segregação de novo. Eu falo mal em inglês, sabe? Eu falo o que eu tenho que falar, mas falo mal. Cheguei pro cara e falei, no meio de uma roda, falei, pô, cara, que legal, você falou que a única coisa que você precisava pensar quando estava fazendo o Corcel Negro era key, fill e back. Ele olhou para mim muito sério, achou a menor graça daquilo e falou assim, eu nunca falei isso. Até hoje eu procuro a entrevista que ele deu falando isso, mas ele falou isso. E isso é verdade. Qualquer iluminação você tem que saber, tanto faz ser na lata de Brahma, quanto no Corcel Negro, você tem que saber o que é o kill, o que é fill e o que é o back. Se você não souber isso, você está perdido. Vamos lá, próximo. Aí exatamente é o que eu, depois de... Esse negócio que eu acho que é importante escrever. Assim, no meio de escrever o 50 anos luz, eu me dei conta que aquilo não estava levando a nada, que eu precisava ter um método. E eu saquei, lembrando e vendo e conversando, que o método é o seguinte, não adianta você iluminar o que não está em quadro. Isso só em longa, porque em televisão não é assim, em curta, enfim, só em longa é assim. Qual é o quadro? O quadro é esse? Então eu vou iluminar esse quadro. Isso quer dizer que em longa-metragem, é alucinante. Hoje em dia não é mais assim, porque filma com duas, três câmeras. Mas, enfim, só existe uma luz para um quadro. Você enquadra
E você sabe qual é o teu ataque, qual é a tua compensação e qual é o teu contraluz. Se você tiver duas câmeras, acabou. Você vai fazer o que for possível. Então, isso é que é o tal do método DNI. Você enquadra, depois vê qual é a direção da luz, qual é a natureza e qual é a intensidade que ela vai ter. Vamos lá, próxima. A gente está quase estourando o horário. A gente não teve nem tempo para os nossos comerciais, mas vamos lá. Aí, outra... Volta o Eduardo Serra. Volta o Vener, que é... Aumenta. Não volta, desculpe lá, é só... Aí. O Amendroz resgatou a pintura clássica para fotografia de cinema. Todo mundo só falava em diretor de fotografia clássicos. Eu nem me lembro o nome dos caras. O Amendroz sacou que as melhores imagens que tinham sido feitas foram pelo Vener. E ele tinha uma coisa muito simples, era uma janela única... E, de repente, todo mundo começou a fotografar assim. Era uma fonte de luz difusa de um lado só e vamos nessa. Mas não é vamos nessa por preguiça, não. É porque é assim que as coisas são iluminadas. Eu, hoje, consegui fazer a minha exibição aqui, mas eu estou sendo iluminada por uma única fonte de luz, que é uma janela única. Eu não botei... Como é que é? O monitor está me iluminando aqui. Mas a minha luz está vindo lá de fora e vocês não estão vendo? E a luz está caindo e está mudando de temperatura, de cor, de densidade, de tudo. Então, a procura do close perfeito envolve direção, natureza e intensidade. E quadro. Ok, próximo. É o caminho, gente. É outra aula lá do Afonso. Não espero ser chamado. A gente espera ser chamado para ser da American Film Society, Harry Gary, Forry Gary. Não vai ser chamado. Então, lá, eu esqueço o nome, até dos fotógrafos brasileiros. Estão lá três fotógrafos brasileiros. O que eles fizeram? Esqueço até os filmes, mas enfim. São os fotógrafos que apareceram. Para aparecer, você tem que fazer antes de te chamarem. Qualquer coisa. Fotojornalismo, curta-metragem, segunda equipe. Aí, a direção de fotografia não cai no colo. É passo a passo. E depois, nem quando você faz um filme de longa-metragem, não quer dizer que você chegou lá. Porque se esse filme não acontecer, você começa tudo de novo. Até ter um filme que passa lá. Próximo. Cara, se eu não tivesse feito a queda, eu até hoje estava fazendo curta-metragem. A queda foi o passaporte. Ali era tudo ou nada. Eu botei tudo que eu podia, que eu sabia, que achava que era legal. E o Rui Guerra é o melhor diretor que eu já trabalhei, cara. Depois fiz mais três filmes com ele. Não é fácil. É um cara que entende fotografia, que entende quadro, que sabe o que quer. E você aí não tem palpite, não. Você tem que fazer o que o cara quer e tem que fazer bem feito. O primeiro dia da queda, ele me apareceu com um spot meter e tudo que eu fazia, ele media para ver se estava certo. A terceira medida, ele parou e eu falei, bom, tá safo. Daqui em diante, eu vou em frente. Vamos lá, passa outro. Já está no quanto? 10. Aí, passa aí que tem logo um texto depois, que é o seguinte. Passa a próxima. Porque o negócio é o seguinte, o mundo está a teus pés porque o tempo está nas tuas mãos. A fotografia é a máquina do tempo. Nunca ninguém viu o Egito como é que era, nunca ninguém viu como é que é 2001. Ninguém viu o Rio de Janeiro em 1800, só o Marco Ferrez. O que a gente fizer é o que vai ficar. Quanto melhor você fizer, quanto mais bem feito você fizer, é o que vai ficar. E depende de coisas da fotografia, da velocidade que você faz, enfim. Vamos lá, próximo. O mercado.
o mercado eu botei ali de propósito. Nós três que fizemos o tal plano do Jack Play. O Nonato não estava nessa, não. Estava o Vicente, que foi o diretor, o Feijão, que foi assistente de câmera, e o Nonato, que fez milhares de filmes. E ao lado ali, ninguém reconhece, mas estão três grandes. O Almendros, o Truffaut e o diretor de arte, que eu não sei quem é. E ali na fotografia menor, está eu, o Palavra e o Barriga, que são três índios que aparecem no romance do Quarupi, do Furtado. Eles estavam lá quando o Furtado escreveu e eles estavam lá quando a gente filmou. E são pessoas extraordinárias, gente. Assim como eu fui segregado nos Estados Unidos e na Europa, eu saquei que tem gente incrível entre qualquer lugar, cara. O Palavra tinha o dono da Palavra, por isso o Furtado chamou ele de Palavra. E o Barriga era um índio nobre. O Rui só usava ele quando precisava um índio nobre, andando na floresta. Tudo. Bom, vamos lá, próxima. Aí eu vou fazer mistério, porque eu fiz uma divulgação dizendo que eu não vou dizer o que é o cemitério dos dinossauros. E pois, eu estou vendo aqui no horário, e acabou o horário, e eu não vou dizer o que é, e vai ficar para o último dia, a última hora, como diria o Pazuello. Último dia, última aula e última hora. Agradeço a todos que aguentaram até agora. A luz caiu lá fora, mas ainda deu para aguentar, foi uma boa experiência. É, eu tentei fazer isso agora, mas o que eu quero dizer é o seguinte. Digamos, a palestra chama tudo. Então, o primeiro tópico é exposição, que eu tentei dizer que é tudo. Exposição é tudo. Não é que seja que explique tudo, mas vai aparecer em todos os tópicos. Você tem que dominar a exposição para poder avaliar os outros problemas. Não existe maneira de avaliar nada em fotografia se você não souber fazer exposição. Então, a primeira vai ser exposição, as outras vai ser muito aleatório. Eu vou poder pular, eu talvez pule direto para a estrada, que é o que mais interessa as pessoas. Mas depois que você tiver a exposição no bolso, todas as outras, por exemplo, a pessoa que nunca fez fotografia, vai intuir que aquilo dali é o centro do mundo. Entendeu? As aulas estão marcadas para que horário? Gente, me mandaram aí, no começo é só de quinta em quinta. Depois, de repente, passa a ser quinta e terça, que aí vai ser uma maluquice, porque eu fazer um PowerPoint em uma semana é razoável. Fazer em três dias é meio complicado. Mas, enfim, é o que está marcado. Está marcado três quintas e depois começa terças e quintas.